Essa é uma fonte de computador. Eu sou Davi Rocha da Silva. Sejam bem-vindos ao meu canal. O principal objetivo desse vídeo é dar informações a respeito dessas etiquetas que estão aqui nessa fonte, seja essa grandona quanto essa pequena aqui. Eu gostaria de pedir a todos os participantes do canal que se inscrevam, dê o seu joinha. Ativem o sininho e compartilhem suas redes sociais para nos ajudar a alavancar o canal. Todo equipamento precisa ter uma etiqueta de identificação e essa etiqueta de identificação dos equipamentos elas é como se fosse o registro de nascimento desse equipamento. Por exemplo, aqui ó, nessa etiqueta, nós temos o um modelo LC8220BTXES2, fonte ATX200W. E aqui a sequência LC8220BS2 24PS SCLCOL. Aqui nós temos o código de barra da fonte. Do outro lado, nós temos as informações: o fabricante, fonte de alimentação chaveada, modelo LC822 BTX S2. Na entrada, aqui nós temos a tensão AC, 15, 115 ou 230 volts, a corrente 6 ou 4 amperes. Essa corrente é relativa a, a uma das duas, por exemplo aqui, ó, 15 6 A 230 4 A. A frequência 60 ou 50 Hz. Essa frequência de 60 e 50 ela é comum na maioria dos equipamentos hoje em dia. Antigamente ou era 50 ou era 60. Aqui nós temos a informação de saída mais 3 mais 5 mais 12, mais 12 V1, 12 V2, menos 12, menos 5 VSB, PS1, POK Com. 10A, 10 Amperes, 6 Amperes, 6 Amperes, 9 Amperes, 0,3 Amperes, 2,5 Amperes, Remote PSPG, retorno. Aqui nós temos a potência combinada 63, 72, 108, 185, 3,6 watts, 12,5 12, watts. A potência combinada operacional é de 200 watts. Aqui nós temos o alerta né, para não remover essa tampa de equipamento nenhum. Nós podemos remover a tampa ou a proteção com ele ligado ou energizado. Esse era o principal objetivo do vídeo. Eu peço aos participantes do canal que nos ajude a melhorar as visualizações do canal. Eu sou o Davi Rocha da Silva. Simples assim.